A Brigada Ambiental de Camaragibe está aqui em Aldeia, no quilômetro 9,5, fazendo um resgate de uma jovem preguiça, raposa, aliás, raposa, certo? Que está com ferimentos. Mais uma vez a Brigada Ambiental cumprindo com sua missão, desse esse registro para fazer constar nas nossas atividades. Eu não sei como não passou. Selva Brasil. Não passou um carro, porque ela estava bem na beira. Era um carro que vai subir. Fecha.